Fala, trader, beleza? Tranquilo? Hoje nosso vídeo sai um pouquinho mais tarde, pessoal. Hoje eu não operei na bolsa de valores, tá? Não operei, vou mostrar para vocês aqui, ó, tá? Hoje não deu para operar porque foi muito correria, mas vamos fazer o estudo aí, vamos mostrar para você aonde eu entraria, aonde é o pullback. Bom, vamos lá, aqui, ó, tá aqui, ó. Esse aqui foi o dia anterior, tá? E aqui foram marcados meus alvos, esse aqui, tá bom? E aqui ficou meu consolidado, eu marquei essa máxima aqui e essa mínima aqui do dia 11, ok? E olha só o que aconteceu, o preço ele começou derretendo e fez um pullback. Pessoal, nesse pullback aqui, ó, como vocês já sabem, eu uso Fibonacci para entrar nas operações, tá? Então aqui, ó, eu gosto de usar o projeção, que ele já me dá a retração mais a projeção. Ó, aqui, ó, você colocou da mínima da máxima até a mínima e puxou. Cara, e onde que eu entro? E onde que eu entro? Eu entro na confirmação da retração, seja no 38% ou seja no 50%. E olha aqui, ele retraiu bem no 50%, tá? Beleza. Aonde seria a entrada aqui? Cara, na confirmação, tá? Na perca dessa mínima aqui, na verdade é aqui confirmou, ó. Na perca dessa mínima aqui, ok? Da vela das, a entrada seria nessa vela aqui, ó, das 9h24. Aí você fala, pô, mas a vela é verde. É, mas ela ficou vermelha antes de ficar verde, beleza? Entraria aqui na confirmação dessa vela das 9h22 e o stop, onde estaria? O stop ficaria lá em cima, acima do 38, tá? Ó, aqui, ó. O stop é aqui, ó. Tá bom? Porque às vezes pode dar uma virulinada, tal. Só que isso não aconteceu. O preço ele bateu e desceu. O primeiro alvo dele sempre é aqui, no 100%, porém ele desceu muito mais. Pessoal, para eu ficar mais, para eu saber onde que a tendência pode me levar, eu uso essa ferramenta aqui, ó, a linha de tendência. Eu traço ela aqui, ó, tá bom? Olha onde eu tracei ela. Tracei ela bem aqui. Aí você, por que deixar ela bem colada? Eu vou ajustando. Conforme o preço vai rompendo o fundo anterior, eu vou ajustando. Rompeu o fundo anterior, eu vou ajustando. Por exemplo, o preço bateu no alvo aqui. O stop estaria lá em cima, 2 por 1, pegou no primeiro alvo, show de bola. Quanto que eu vou mexer essa linha? Se o preço romper esse fundo, então o preço rompeu aqui, rompeu, eu vou ajustar a linha. Olha aqui, ó. Ajusta a linha, porque ele rompeu. O preço trabalhou, trabalhou, rompeu o fundo. Esse preço aqui rompeu o fundo anterior. Eu faço o quê? Eu vou ajustando a linha. E assim, sucessivamente, eu me mantenho na tendência. Enquanto ele não romper essa LTB, eu me mantenho no trader. É fácil? Não, não é fácil. Mas a LTB ela mantém você tranquilo, porque você pode ir abaixando o seu stop gain, tá? Sempre acima da linha, sempre acima da linha, ok? Ó, o preço veio aqui, desceu, rompeu esse último fundo, rompeu, continua, deixa o stop ali. O preço subiu um pouquinho, não rompeu o topo anterior, ele rompeu o último fundo. A gente faz o quê? Ajusta, ó. Bom, ajustou? Pega o stop, coloca aqui em cima. Tá? E vai fazendo, ó. O preço veio aqui, trabalhou. Olha aqui, esse topo aqui não rompeu o topo anterior. Esse topo rompeu o fundo anterior. A gente vai fazer o quê? Vamos ajustar. Olha só que top, cara. E aí, ó, o preço veio aqui e buscou o alvo. Olha só, o alvo que eu marquei aqui atrás, tá vendo? Ele buscou o alvo aqui certinho, cara. Teria dado um gain bacana, tá? Mas eu não operei devido, tava resolvendo os negócios justo na do pregão, às 9 horas. Aí, ó, você pega o seu stop e coloca aqui. Cara, já desceu isso tudo aqui, ó. O que você pode estar fazendo? Com medo de ele voltar, de romper o último topo. Cara, vai trazendo, vai trazendo. Desceu demais assim, ó. Acertou o seu alvo aqui embaixo. Deixa aqui, ó. Opa, voltou a velona? Vai deixando. Ah, e se voltar e continuar a descer? Paciência. Olha só. E aí o preço começou a trabalhar, ele começou a subir, não voltou. Assim que ele fez essas duas linhas aqui, eu já tracei uma LTB aqui, ó. Tá? Ó, até meu irmão Rogério estava aqui comigo e ele participou comigo. Olha só, a gente fez as marcações aqui depois juntos numa live, tá? É isso aí, Rogerinho, ó, falando de você aqui hoje, hein, cara? Ó, e aí, ó, o preço pegou. Não rompeu o fundo, o topo anterior, mas brigou aqui. E aí, ó, ele rompeu. Tá vendo aqui, ó? Quando esse topo aqui rompeu o topo anterior, eu vou fazer o quê? Eu vou ajustar. Ou seja, a linha de tendência já me mostrou que já mudou alguma coisa, ó. Já mudou, porque rompeu o topo anterior. E aí o preço foi trabalhando, ó. Foi trabalhando, chegou lá em cima, tá? Na marcação do primeiro candle, ele começou a trabalhar a queda aqui, ó. Ele fez essa mínima, não fez um topo maior. E aí a gente faz o quê? Pega uma outra LT e
E traça aqui, ó. Eu não sei para onde o preço vai, mas eu vou acompanhar o preço. Olha o que o preço fez, galera. Olha só. Ó, ele subiu, desceu, subiu, desceu. Ó, fez um topo mais baixo, confirmou aqui para baixo, ó, rompeu o fundo anterior. Aí você espera ele voltar e entra na confirmação aqui, ó. Simples assim, tá? Mas eu não operei hoje, mas eu tô te dando, falando o que eu faria, o que eu faço, tá? Opa, rompeu o fundo anterior? Vamos ajustar a linha. Ó, enquanto o preço está abaixo da LTB, você só compra. Quando o preço está acima da LTA, você só compra, beleza? O dólar ficou um pouco consolidado, também de entrada, não operei o dólar hoje, tá? Também não, mas já deu para você entender o que é feito aí. Beleza? Se você gostou, dá um like aí. Se você deu gain hoje aí, também comenta aqui embaixo nos comentários, beleza? Valeu, sucesso aí, até amanhã, hein? Valeu, estudo da bolsa. Ajuda eu.